primeira coisa bastante barroquizante que nós temos, que é a quantidade enorme de repertórios, não só verbais, como sonoros, polirrítmicos, olfativos, ou seja, de todo tipo. Isso cria em todas as pessoas que pretendem praticar coisas criativas uma capacidade de interligação entre os elementos vindos de todas as partes do mundo. É como se nós, de partida, já fôssemos internacionais. Não precisaríamos ir buscar nada fora, porque nós já temos esse material aqui, não é? Então, é sempre um trabalho de bordado a ser realizado. Na América Latina, a festa ela toma uma feição barroca no sentido de que ela também ela é negociação e conflito, como o próprio barroco em si, ela é atrito também, ela é colorida, mas ao mesmo tempo ali tem uma guerra. Ela, ao mesmo tempo que a guerra, ela é alegria, ela tem todos os elementos articulados. Festa bonita de alegria e devoção, Senhor, tem missa e tem novena e também tem oração. Interessante porque quando a Jurema falou para mim, olha, vai ter uma história sobre o barroco, eu acho que a sua música, a experiência que você tem a ver com isso. Eu pensei, barroco? Eu? Não entendi, não entendi. Perguntei para ele, falei para ela, olha, maravilha tal, mas eu não queria entender exatamente por que você me vê como barroco. E aí, ouvindo agora, principalmente ouvindo agora, para mim fez o maior sentido. Na verdade, tem um lado, sei lá, cada um de nós tem uma busca na vida. E a minha busca passa por tudo isso. Eu te basto.